O movimento Hora do Planeta ganhou um importante aliado na luta contra o aquecimento global. O prefeito do Rio, Eduardo Paes. Ele foi o primeiro prefeito a se comprometer com o movimento. E declarou que vai apagar as luzes de algumas áreas do Rio por 60 minutos no próximo dia 28 de março, às 8h30 da noite. Olha, o Rio sempre teve um papel importante na discussão ambiental. Esse é um gesto, é um movimento que toma conta do mundo todo, das grandes cidades do mundo. Portanto, o Rio recebe com muito orgulho esse pioneiro.